uma cera de Sargos, o Salão Paroquial. A festa do Carnaval faz, apesar do mau tempo. Ainda há pouco falamos com membros da Associação Conviver Mais e continuamos junto a esta associação. Connosco agora Carla Freitas, a Presidente, e também connosco Amélia Almeida, membro também desta coletividade. Uma coletividade que está aqui a fazer a festa. Começo pela Carla. Carla, é importante este tipo de iniciativas para o convívio, um convívio que vocês também querem promover. Com certeza, é sempre importante haver esta animação. É uma freguesia que precisa de animação e nós precisamos de animação, sempre. O desfile não saiu, é uma pena, mas mesmo assim aqui está animado. Está sempre animado, sim. Havendo boa música, está sempre animado. Dona Amélia, então, o que é que está a achar desta festa? É uma alegria para nós, principalmente pessoas idosas, que se gostam de divertir, que se gostam de dançar, como eu, mas eu hoje um bocadinho em baixo. Para o meu costume, estou um bocadinho em baixo, mas... Eu rebito outra vez para cima, daqui a um bocadinho estou aqui toda esta estrela. Nestas festas a idade não pesa, não é? Não, para mim não pesa. Cada vez estou mais em cima. Maravilha, eu. Ah, pois é. Bem, pretendo ficar aqui até que horas? Tenho uma ideia? Até quando acabar? Bem. Ah, pois é. Eu estou sempre pronta para as festas. Quer convidar alguém que nos esteja a ver lá em casa também a passar por aqui e a fazer parte desta festa? As minhas filhas não estão em casa. Não, quem nos está a ver, não sei se quer deixar uma mensagem para as pessoas passarem por aqui e virem também este baile de Carnaval. Sim, apesar de estar a chover, as pessoas podem vir, divertirem-se, têm comes e bebes, tudo animado, tudo bem disposto. E eu penso que sim, a viver alegria para a frente, claro. Exato. Carla, quer também deixar uma mensagem às pessoas lá em casa, em nome da Associação também, para passarem por aqui, porque o convívio é sempre importante. Todos os macieirenses passem por cá, está animado, está bonito e é sempre interessante. Muito obrigada a ambas. Estamos então aqui na festa do Carnaval, a viver aqui esta festa no Salão Paroquial de Macieira de Sarnes. O desfile foi cancelado devido à chuva, mas continuamos por cá a acompanhar uma festa que corre dentro de portas aqui no Salão Paroquial. Vai-se prolongar até as pessoas quiserem. Quem está em casa e quer passar por aqui para viver a folia, pode passar aqui pelo Salão Paroquial em Macieira de Sarnes.